Oi, gente, esse é o Arquicast número 189, meu nome é Adilson, e hoje a gente volta a falar sobre projetos de arquitetura e dessa vez escolhemos um edifício internacional, que com certeza foi referência quando a gente era aluno em nossas aulas de concepção de projeto. Esse edifício tem uma alta carga simbólica e foi vencedor de um concurso, um dos primeiros projetos de um arquiteto tardio e até então desconhecido. A gente pode dizer que foi um projeto que estava no olho do furacão. Sua forma escultural condizia com a vanguarda arquitetônica da época, o programa extremamente emblemático para o seu local, e o mundo inaugurava a época das estrelas do mundo da arquitetura, os chamados Star Architects. Hoje a gente vai falar do Museu Judaico em Berlim, do arquiteto Daniel Libeskind. E para falar desse projeto, a gente está com pessoas muito especiais aqui, que fazem parte da nossa história aqui do ArchiCast. Primeiro, deixa eu cumprimentar a Renata Goretti, direto da França, para conversar com a gente. Obrigado, Renata, pela sua presença aqui. Imagina, uma alegria sempre estar com vocês, estar com o Arquicast. Sempre conversas boas, parcerias muito boas aí. Bom estar com o Caio de novo. E vamos falar de um projeto que me é muito caro, né? Que vi de perto, vivenciei ali aqueles arredores e um pouquinho daquela história. Então vamos lá. Bom, para conversar com a gente também está aqui o Caio Dias. Tempo que você não vem aqui, né, Caio? Faz tempo, Boa faz tempo. tarde. Muito boa tarde, pessoal. Muito bom estar com vocês. Renata, vamos que vamos. Adilson, parceiro de sempre. E Rafa, tamo junto, meu irmão. Vamos que vamos. Bom, a gente, antes de falar do museu em si, é importante a gente contextualizar, porque antes da construção do museu veio muita coisa antes, né? Caio, me ajude aí, vamos lá. Colocando, contextualizando o museu do Libeskind, a gente podia falar um pouco do que foi, como estava a arquitetura naquela época, né? Ebulição da pós-modernidade e Berlim também, né? Quando o Adilson me convidou para fazer o cast, eu até provoquei ele e o Rafa para a gente dar um passo bem atrás, porque isso é uma coisa muito importante para as grandes cidades europeias, principalmente, que é a forma como que elas se reinventam após os bombardeios da Segunda Guerra Mundial. Então, inicialmente, começar com isso, né? A cidade de Berlim teve o seu centro. Basicamente, 80% de todas as edificações do centro de Berlim foram arrasadas, principalmente na região de Kreuzberg, que é justamente onde fica, onde foi edificado o Museu Judaico do Libeskind. E por que que eu acho que isso é muito interessante? Porque existem vários exemplos de cidades europeias de reinvenção ou reposicionamento urbanístico, arquitetônico, etc. E eu vou dar aqui três exemplos que eu acho que são bem interessantes. O primeiro deles é a cidade de Varsóvia, que foi basicamente quase totalmente demolida. E ela, por uma questão histórica, tradicional da arquitetura polonesa, ela decidiu se reconstruir exatamente como ela era antes dos bombardeios. Então não é nem um retrofit, porque os edifícios não existiam mais, era basicamente uma reconstrução a partir dos projetos que existiam naquela época. Um outro exemplo é a cidade de Milão, que eu tive a oportunidade de morar por muitos anos. Como a Itália foi um dos países que, junto com a Alemanha e com o Japão, perderam a Segunda Guerra Mundial, então muitas das indústrias que foram utilizadas para a fabricação bélica, elas foram esvaziadas. E esses enormes espaços industriais, depois da Segunda Guerra Mundial, ficaram vazios. E aí houve, então, uma intenção da cidade de Milão de atrair artistas, pintores, escultores, arquitetos e principalmente designers. E aqui quando eu falo design, eu quero falar de uma forma muito generalizada, para ocupar a cidade, basicamente dando de graça esses espaços. E aí é que nasce então a imagem de Milão como a imagem do design, da moda, dos veículos, enfim, de várias outras coisas. E o caso da nossa querida Berlim não é diferente. Então, ela é basicamente, praticamente toda dizimada, perdão, principalmente a sua área central. Depois disso, então, ocorre a Guerra Fria e há, então, a separação, depois é que vai ser construído o muro, mas já há uma separação entre duas Berlins, como há o início de uma separação de duas Alemanhas. E Berlim, ela se caracteriza como uma vitrine de disputa de poder entre os dois lados. Por um lado, então,
o Ocidente, capitaneado pelos Estados Unidos e pela Grã-Bretanha, e por outro lado, então, a União Soviética. Então, os dois lados, eles vão fazer grandes obras de arquitetura e de urbanismo, principalmente para a reconstrução das suas respectivas áreas, e tentando mostrar uma para outra, fazer uma competição uma para outra do que é o melhor do que eles podem fazer. E até pela pesquisa, um dos links que a gente encontrou para a pesquisa desse cast é que a Alemanha Oriental e Berlim Oriental focou muito em resgatar o modernismo, até pela história do brutalismo, do estilo soviético, do construtivismo soviético, e também algumas coisas voltando para a Alemanha antes da Segunda Guerra Mundial, enquanto que a Alemanha Ocidental e Berlim Ocidental foca muito em qualquer que seja o estilo de vanguarda naquele momento. Então, começa com algumas questões de estilo internacional, passam para o pós-modernismo e passam depois para o desconstrutivismo. Queria fazer só esse resumão aqui para colocar todo mundo, né, na mesma página. E um parênteses também, eu acho que também serve para quem quer entender um pouquinho mais da história. Ouça o Arquicast 72, quando a gente fala dos 100 anos da Bauhaus, que a gente fala muito dessa questão histórica também, antes da Segunda Guerra Mundial, chegando ali no começo da Segunda Guerra Mundial. Então, dando esse resumão, eu vou até passar para a Renata para focar especificamente no pós-modernismo, para a gente, né, entrar ali no ponto mais específico, histórico, de onde a gente chega. Acho que eu vou pegar até um link aí da reconstrução de Berlim, né? Que além, claro, né, do momento da Segunda Guerra, teve o momento do muro e um arrasa-quarteirão que aconteceu para a construção do muro em si, né? Que era composto de dois elementos com um hiato no meio, que chegava a ter 120 metros de distância entre eles. Então, aquele arrasa-quarteirão que acabou acontecendo, quase 400 e poucos quilômetros de muro construído ao redor, né, daquela ilha que se criou ali de Berlim. E aquele movimento também todo de reconstrução do que fazer com isso, né? Então também o Berlim Oriental investiu muito não só nas arquiteturas, né, do resgate do modernismo, as arquiteturas mais brutalistas, mas também no próprio urbanismo, né? Então o Berlim Oriental se dedicou muito há um urbanismo também de grandes avenidas largas, mais limpas, perspectivas mais claras, né? O uso de VLT, no caso, bonde ainda, né? Muito investimento no VLT, menos investimento em metrô, um pouco mais de ônibus, o que gerou outro hiato também. Kreuzberg tem uma marcação ali muito clara, nesses dois momentos. E a Berlim Ocidental, com investimento ainda muito mais no pedestre, na calçada, para pessoas, aquela característica muito clara da cidade, né, europeia que a gente conhece, a arborização. Então, isso tudo é muito claro, esse hiato muito forte, Berlim tentando entender quem que nós somos a partir de agora, né, e esses investimentos todos, desses convites de superexposição mesmo, isso acontece muito claramente, que é uma curiosidade, já que eu vou deixar aqui também de uma vez, que são lugares, às vezes, que nem os berlinenses, né, dos quais os berlinenses nem gostam. Né, eles não gostam dessa identidade que se criou, né, muitos deles, com essa elevação, né, muito forte, às vezes, nessa competição. Eles falam que não são lugares de ir. Então, eles mesmos, às vezes, sugerem aos turistas, né, outros lugares muito mais, como eles chamam lá, de raiz, né, muito mais do que esses próprios lugares que foram surgindo em função dessas coberturas de cicatrizes, né, desses vazios muito grandes que precisavam ser e ainda estão sendo cobertos nesse período aí que durou, né, de 33 a 89, né, esse drama todo. Para eles isso foi muito forte e continua sendo, ainda tem grua em Berlim para todo lugar que a gente olha. E muitos terrenos baldios, né? Muitos terrenos baldios ainda. Muitos terrenos baldios, muitas fachadas laterais de edifícios ainda muito expostas, né? Muito questionamento, inclusive, do que fazer com essa cidade ainda, uma participação popular muito forte. Isso acabou pairando aí outros projetos, a gente já deve ter falado dele no cast,
do memorial, né, aos judeus mortos. Acho que vai tangenciar um pouquinho do tema aqui hoje, mas muito, muito se debate o que fazer com esses grandes vazios que ainda existem na cidade. É, o que aconteceu, né, pelo que a gente pesquisou, o que acontece ali na década de 80 principalmente, é que não necessariamente é uma disputa, mas Berlim, pelo menos a parte ocidental, decide por fazer o que a pós-modernidade tinha enquanto pensamento de cidade, que era um resgate histórico. E, curiosamente, isso conflitava com algumas ideias de Berlim já estar arrasada, né, depois da Segunda Guerra. E, de alguma forma, isso cria um embate entre aqueles que não queriam restaurar, né, não queriam fazer com que essa história fosse lembrada, e aqueles pós-modernos que estavam pensando em reestruturar as cidades da maneira como elas são. Então, a gente pode até citar o IBA, né, que foi uma. Eles falam que é uma exposição, mas na verdade foi uma espécie de plano urbanístico que foi implementado em Berlim Ocidental, que era a parte capitalista da cidade, e que através desse planejamento, há uma vontade de você revitalizar as residências, principalmente as habitações, não os conjuntos habitacionais, mas as habitações. E aí, um cara importante nesse meio tempo foi o Robert Krier, que foi daqueles que fortaleceu o pensamento de que a cidade de Berlim deveria resgatar a sua história, né, que estava muito casando com a ideia pós-moderna de olhar para a história da cidade, assim como o Aldo Ross, né, que tem projeto lá. Então, o IBA forneceu esse tipo de iniciativa de resgate do passado, implementando a pós-modernidade, que a exposição que a gente pesquisou, chamada Anything Goes, seria algo como qualquer coisa serve, né? Vale Então, nesse tudo, né? vale tudo isso. Qualquer coisa serve fica meio pejorativo, mas vale tudo se é realmente, né? E aí a gente tem uma. Berlim vira quase como uma espécie de mostruário arquitetônico de vários arquitetos famosos. Então participa Aldo Rossi, participa o Álvaro Siza, participa, me ajuda, Henk Urs, Zaha Hadid, muita gente. Aldo Rossi, sim, Peter Eisenman, muito arquiteto já famoso naquela época, faz suas intervenções em Berlim, deixam lá seu registro arquitetônico. E esse era meio cenário. E assim, aí junta isso tudo com o cenário da queda do Muro de Berlim, né? Que politicamente é essencial para a gente também entender como é que a Alemanha vai tratar disso tudo, né? Imagina, a Alemanha começa a ser, né, é uma efervescência que acontece de iniciativas da pós-modernidade ou do urbanismo pós-moderno. A gente vê todo esse cenário, né, da vontade da própria Alemanha de se unificar, não só politicamente, mas também ideologicamente, num ideal comum, que era o resgate da própria Berlim, que, como a Renata falou, até hoje está em construção, né? Eu acho que é interessante do IBA aí, né? Você estava falando talvez um tipo de um planejamento regional, alguma coisa assim. É um debate bem extenso, assim. Os IBAs duram muito tempo, né? Então, eu estava até conferindo também. Tem IBA, eu acho que eles criam IBAs também de língua alemã para ter esse debate um pouco mais expandido. Mas em 2011, né, eu tive a oportunidade de conhecer o IBA Hamburg, né? Na cidade de Hamburgo, as reconstruções, até em função de planejamento, em função da elevação do nível do rio Elba, mas é um debate que às vezes ele perdura ali 10 anos, então é um debate continuado, não é um documento fechado, né? Mas várias são as temáticas em função de como reocupar esses espaços. Então surgiu com essa ideia mesmo de como a gente vai trazer o debate coletivo, seja a reocupação dessas residências ou desses edifícios que ficaram abandonados. Seja no caso de Hamburgo, como repopular um local que acabou se esvaziando por conta da mecanização do porto, né? Então, cada cidade, né, cada polo ali vai gerando um debate, gera publicações, mas de um debate um pouco mais extenso sobre isso. E aí, parte desses vazios que Berlim precisava ocupar foram alvo dessa discussão também, né? Bom, a gente agora podia falar um pouco do arquiteto, né, o Libeskind. O Libeskind tem uma história curiosa, né? Ele é um arquiteto tardio, ele vai ser professor em algumas faculdades. E aí, um dos primeiros. Ele já tem um projeto construído, que é inclusive na Alemanha, mas é um dos primeiros projetos que ele faz, é o do Museu Judaico em Berlim. E aí tem algumas histórias curiosas, né? Ele é um polonês
que depois faz radicar nos Estados Unidos com a família. Ele começa uma carreira de música, ele toca acordeon, tem até uma foto bonitinha dele pequeno com acordeon, assim, tocando. E depois ele vai se enveredar para arquitetura, estuda em Nova York. E aí ele vai ter... Eu vi algumas matérias falando que o próprio Libeskind, ele tem muita influência dos arquitetos nova-iorquinos. E aí, de novo, a gente pode buscar, né, o que foi o deconstrutivismo, o que foi o pós-modernismo. Teve contato com esses arquitetos que, naquela época, estavam na crista da onda. Eu me senti muito velho quando eu falei isso. Meu Deus! Mas era um dos arquitetos que a gente pode considerar que estava meio na linha daqueles que vinham estudando uma ideia diferente de arquitetura até então, né? Sim, tem alguma coisa da história dele que eu acho bem legal. Ele nasce em 46, né? Sempre lembrando que a guerra terminou em abril de 45. Então, ele nasce numa cidade no interior da Polônia, no oeste da Polônia, se eu não me engano. E imagine como que deve ser para um judeu, filho de judeus, ter nascido um ano depois do final da Segunda Guerra Mundial. Eu vi uma entrevista dele dizendo que eles tiveram que, os pais dele, né, tiveram que se movimentar muitas vezes pela Europa durante a guerra para não serem mortos, e a família que ficou, né, lembrando que antigamente as famílias eram sempre muito grandes, das 85 pessoas que ficaram, todas morreram na Segunda Guerra Mundial, muito provavelmente enviadas para campo de concentração. Então, essa é uma coisa que se molda na identidade e no caráter de uma pessoa. Eles são uma das primeiras famílias que vão para Israel, então eles vão para Tel Aviv, se eu não me engano, lembrando que o Estado de Israel é criado, fundado em 1948, né, com a fundação da ONU, então eles estavam lá no começo de tudo isso, né? Eles ficam algum tempo em Israel e daí então emigram para os Estados Unidos. E toda a educação dele é uma educação de bolsas, né? Bolsas de estudo, ou seja, ele morava no Bronx, que é, né, dos 5 distritos de Nova York, se eu não me engano, é o mais com menos infraestrutura, né, financeira e social. E ele conseguiu estudar justamente pelo ensinamento de música que ele teve, então ele conseguiu todas essas bolsas, e absolutamente do nada, porque ninguém da família, nenhum conhecido dele era arquiteto, ele decide que estava na hora de ele juntar essas paixões que ele tinha pela geometria, pela música, pela matemática, etc., e a única profissão que dava essa possibilidade para ele era a arquitetura. Então, só por esse passado, assim, né, mesmo se ele não tivesse ganho esse concurso, já seria um arquiteto totalmente fora da curva, principalmente do que a gente imagina do que seria um arquiteto, principalmente nova-iorquino, né? Com essa questão muito de menos é mais, e etc, etc. Então ele já traz toda essa carga identitária junto com ele para os projetos, né? Não é à toa que os projetos dele são todos, desde o início, antes dos projetos construídos mesmo, a parte gráfica que ele já fazia antes da arquitetura, ela sempre foi muito rica. E tem aqui um dos livros dele, né, que é o Without Plan, que é um dos projetos que ele faz para Berlim. Depois, quem tiver aí, dá uma olhada, mas esse era o tipo de comunicação visual que ele tinha, né? Então, uma coisa sempre muito densa, rica, ângulos, né, etc. Então, muito diferente do que a gente poderia esperar, principalmente do que estava acontecendo na Europa naquele momento, né? E pelas pesquisas sobre como é o processo de projeto dele, né, casa com uma coisa que começa a acontecer na década de 90, que é cada vez mais croquis de arquitetos serem colocados como obras de arte também, e como ele se expressa bem, né? Pelo menos enquanto arquiteto ele se expressa bem. Quando a gente olha um croquis, a gente acha bem bacana, e como ele reflete nos diagramas, assim, até olhando para o que ele concebe no Museu Judaico, é um traço muito bonito, assim.
E inclusive ele depois se envereda para ser um artista plástico, assim como Le Corbusier fez, né? Algumas obras dele de desenho estão em exposição aí pelo mundo. Se não me engano, teve uma Bienal de Veneza que teve uma sala só com desenhos dele. Eu não vou saber o ano, mas enfim. Pensei que você ia falar da garrafa de uísque ou de conhaque que ele fez. Ah, tem também. Hoje em dia, né, o Libeskind, eu acho que um pouco frustrado por não ganhar o Pritzker, a gente até brincou com isso uma vez, ele produziu uma garrafa de conhaque, se eu não me engano, né? Nem uísque, né? Uma garrafa de conhaque recentemente, até bonita, mas tinha uma garrafa de conhaque, né? Enfim. Ele tem muitos projetos aí pelo mundo, a gente vai falar um pouco mais disso, dessa trajetória do Libeskind. Agora a gente podia entrar realmente no que foi o projeto do museu, mas a gente tem que falar do concurso primeiro, né? E aí, nesse concurso, se não me engano, deixa eu ver aqui, deixa eu pegar minha cola para não ficar errado, foram 165 arquitetos que participaram do concurso, e o Libeskind, como a gente falou aqui, tinha um projeto antes finalizado, construído, e ele era relativamente anônimo. E aí, é importante dizer que o concurso também é um concurso anônimo e ele ganha, né? A gente podia falar um pouco da concepção do que ele fez aí pro projeto. Para mim, o mais curioso dessas informações do museu sobre o museu, sobre o projeto, é quando ele questiona todos os colegas concorrentes, né, visitando o sítio, olhando o terreno, verificando insolação e tal, e ele meio que se abstém daquilo ali, né? Ele não queria responder ao terreno da maneira clássica como a gente faz na escola de arquitetura, né? Então ele já começa diferente ali, no momento que ele já fala, não é isso que eu quero, já tem muita história escrita aqui, eu não quero enquadrar nessa malha que já está construída, e isso fica nítido, né? Quando a gente se direciona ao museu, que ele já se diferencia de toda a quadra onde ele está inserido. Confesso não conhecer ali como é que foram as questões normativas de projeto, porque Berlim é bem caretinha na caixa, né, que eles oferecem no planejamento urbano, então não sei se ali houve algum tipo de operação urbana, alguma coisa que permitiu quebrar aquela quadra tanto ali, que não é feito normalmente, mas eu acho que o que mais me chamou a atenção foi isso, eu já abriu mão de tudo que estava todo mundo fazendo ali com a pranchetinha na mão, verificando as condicionantes tradicionais do terreno, né? Isso já me chamou a atenção. Não, e fora isso, assim, na verdade, uma ampliação do museu, de uma arquitetura barroca, né? E o que é mais impressionante, você falando assim, as condicionantes do projeto, né, e da parte da legislação, isso espanta positivamente, né, que o projeto tenha saído do papel. Eu tentei ir atrás, buscar muitas referências sobre a história do concurso, e eu confesso que eu não achei. Eu também não. É muito difícil, até pela questão histórica. Mas até voltando um pouco à questão da região de Berlim que a gente está falando, é uma região que foi basicamente toda dizimada. E ela, não à toa, fica muito próximo do centro, né, e principalmente do portão de Brandemburgo, é uma região que tem uma série de construções que remetem ao período ou da Segunda Guerra ou da Guerra Fria. Então, o Museu Judaico fica muito próximo, por exemplo, da Então, a Topografia do Terror, que é o projeto do Peter Zumthor, que fica também nessa região. Todas as obras que foram feitas ali na região do Checkpoint Charlie, né? Lembrando que esses checkpoints era justamente porque as pessoas, da mesma forma que acontece hoje, por exemplo, na região da Ucrânia que está ocupada, você tem que passar por checkpoints para você ter a segurança, né, de que você não é um espião e todas essas coisas. E eles tinham essa nomenclatura militar, né? Então, o Checkpoint Charlie, ele ficava justamente nessa região do Kreuzberg. E em volta dessa região tem muitos dos edifícios da IBA, que o Adilson falou antes. Então, o edifício do Oma fica nessa região, o edifício do Peter Eisenman fica nessa região e vários outros. E essa região do Museu Judaico, é porque eu gosto muito da história e acho que esse projeto tem muita história para contar. Então, por isso que eu estou sempre voltando a essa questão histórica. O edifício barroco que era o local onde havia o Museu Judaico anteriormente, era
como se fosse o nosso STF hoje, né, nosso Supremo Tribunal Federal, da República da Prússia. Então, era um local da legislação, era um local da justiça, era um local de, né, com esse passado histórico. E dentre 1933 e 1938, ele foi então um museu judaico, na cidade de Berlim. Lembrando que 33 é quando Hitler assume enquanto chanceler o que vai ser a Alemanha, né, quando ocorre o incêndio do Reichstag. E 39, então, é o ano que começa a Segunda Guerra Mundial, então, com a ocupação da Polônia. Então, veja que nesse período de 33 a 38, é por isso que a gente falou antes do cast de 72, que a gente falou da Bauhaus, é justamente quando o partido nazista começa a se infiltrar cada vez mais na sociedade alemã. Então, quando foi feito, voltando, então, passando muitos anos para frente, no ano de 1988, que são então 50 anos depois que esse museu é fechado em 38, é lançado um edital para um concurso para basicamente uma adição desse edifício barroco, que era onde ocorria, então, onde existia esse museu judaico em 1933 e 1938. Uma coisa que eu acho que é fundamental nessa ideia de um concurso, voltando ao que a gente estava falando da coisa da IBA, da Alemanha Ocidental ser uma vitrine, esse terreno. Existe um site, inclusive, bem interessante, chamado berlinwallmap.info, que você pega o mapa de Berlim e ele te mostra exatamente onde está passando, onde passava o muro. E do terreno do muro de Berlim, se eu não me engano, são 300 metros aonde passava, então, essa área. Do Muro de Berlim. Então, o terreno era onde era a Berlim Ocidental, e havia então toda essa intenção de mostrar para o mundo o que havia de mais moderno, justamente para o outro lado, né, para eles verem o que era de mais moderno. E o outro lado estava passando por uma situação bem complexa, historicamente falando, porque quando o concurso é lançado em 1988, é justamente aqueles últimos anos em que Gorbachev era então a pessoa que estava liderando a União Soviética, e ele começa os dois conceitos de perestroika e de glasnost. Glasnost, então, é a transparência, que ele começa a ver que a União Soviética, da forma como ela estava, não tinha como ela sobreviver. E a perestroika é a reconstrução. E se eu não me engano, é no final do ano de 88 que é quando ele vai para Berlim e que o povo diz para ele: nós não aguentamos mais isso. E que daí começa então a todo o movimento que vai finalizar com a queda do muro, né? E daí, alguns meses depois, vai ocorrer então o fim da União Soviética. Então veja que, como um período histórico desse concurso, é muito interessante estar naquele lugar, naquele momento na história, né? E eu acho, na minha leitura, o projeto diz muito sobre isso, sabe? Ele é muito rico em sentimento, a arquitetura é um meio, muito mais do que um fim, né? Na minha visão. E da história que eu achei da concepção do Libeskind, primeiro, que a concepção ela tem a frase emblemática que é between the lines, que é entre linhas. A gente poderia traduzir como algo como entre linhas. Isso vem da história dele de músico, e tem até algo que eu pesquisei aqui que fala que essa história foi inspirada no livro do Walter Benjamin. Intitulado, não vou saber se está muito certa a minha pronúncia, chamada Einbahnstraße, que é via de mão única, aquela rua sem saída, digamos assim. Ah, e nesse caso, seria uma sinfonia de três atos, sem música depois do segundo ato, e o Libeskind disse que o seu museu seria o prolongamento dessa sinfonia, que não estava finalizada.
Isso, claro, vai ter reverberação no próprio, na própria concepção dos eixos, e a gente vai falar isso daqui a pouquinho. Inclusive, ele entrega, né, o texto memorial do descritivo do projeto, ele entrega numa pauta, numa partitura, né? Isso. Para fazer o statement dele mesmo, para mostrar exatamente a ligação da bagagem que ele tinha também, né? Desse que ele dominava ali. Além da partitura, tem a história da Estrela de Davi, né? Que ele faz também uma alusão, e aí nos desenhos a gente consegue ver como a Estrela de Davi seria a representação da história do povo judeu na Alemanha. E aí isso entra em conflito. Não conflito, não. Entrelaça com a vida da Alemanha, dos judeus em Berlim, especificamente, né? Então, a gente está falando aqui de uma questão extremamente simbólica que vai não só retratar a questão dos judeus, mas ajuda a entender um pouco como o próprio Libeskind vai projetar e vai entender, enfim, isso vai ser uma coisa que vai estar para sempre na história de como o Libeskind projeta. Desculpa, por favor, Renato. Não, eu ia fazer só um link que o Kai tinha falado de como ele é rico em sentimento, né? Ele é um museu por si só, que mesmo sem um acervo, ele já provoca, né? Então, se não tiver acervo nenhum, se não tiver nenhuma instalação ali dentro, a gente já consegue vivenciar essas emoções todas, né, puramente pela arquitetura. Teve uma hora que alguém falou, opa, tem que colocar um acervo aqui dentro, né? Porque o museu por si só não vai funcionar, mas ele é rico em todos esses sentidos. Era só esse gancho aí que eu queria ter feito. Um dos motivos pelo qual eu queria ter pesquisado a história do concurso, principalmente quem tinha participado e tal, me chama muito a atenção essa proposta, e eu tenho certeza que a forma com que o júri desse concurso deve ter visto essa proposta, assim, deve ter sido muito, né, explodir a cabeça. Eu estou, inclusive, abrindo aqui o site do Peter Eisman, Eisman Architects, e em 1989 é quando ele faz aquele projeto daquele campus em Wexner, que tem uma chaminé que é cortada no meio, então ainda pegando um... Ele já tem a questão de você jogar os layers, né, as camadas, uma sobre a outra, mas assim, de uma forma muito mais simples do que é feito nesse projeto, né? Então, eu me coloco no lugar do corpo de jurados, assim, quando eles veem uma proposta como essa. Imagino que também devam ter aparecido outras propostas que devam ser ou de arquitetos desconstrutivistas ou indo mais ou menos para essa linguagem. Mas mesmo esses outros grandes arquitetos, assim, no mesmo período, tinham uma linguagem completamente diferente, tá? E para quem está ouvindo a gente, depois entre no site do Eisman Architects, daí, por exemplo, em 1996, Peter Eisman faz um memorial para as vítimas judias em Viena, que daí já tem uma linguagem muito mais parecida com o do Museu Judaico do Daniel Libeskind. Então, justamente, na minha visão, ele é um divisor de águas, assim, na arquitetura mundial. E afora tudo isso, a intenção do Libeskind, como um cara desconhecido, não sei se vocês já ouviram essa frase, assim, mas quanto mais conhecido você é, mais você quer play it safe, né? jogar seguro. Ele não tinha absolutamente nada a perder, né? Eu fico me colocando no lugar dele. Cara, eu sou um cara desconhecido, já tô com a minha idade um pouco mais avançada, né, como um arquiteto. Eu sou judeu. Cara, esse é o projeto da minha vida. E ele vai e ele dá um all-in, assim, nesse concurso. O que é uma coisa, assim, que é de se tirar o chapéu, né? A Renata que tá aí, os franceses falam chapeau, né? A gente faz, assim, um chapeau para ele. Mas ele realmente merece um chapeau, porque... E não é à toa, até entrando um pouquinho mais na coisa do projeto, não é à toa que ele faz duas coisas depois do que ele ganha o projeto. A primeira delas é se mudar para Berlim. Porque ele sabe que se ele deixar essa obra, e aqui está uma dica para
para jovens arquitetos, tá? Fiquem em cima do canteiro de obras das obras que vocês fazem. Porque ele, se ele soubesse que se essa obra ficasse na mão dos burocratas, ela ia ser 1% do que ele projetou. Então ele se muda para Berlim, ele brinca que ele passa a morar no canteiro de obras, ou seja, todos os dias ele está no canteiro de obras, todos os dias ele está lá. E outra coisa que ele faz é, uma vez por semana, ele tem reuniões com prefeito, vereadores, pessoal de Ministério da Cultura, etc. E todo mundo fica em cima dele para ele diminuir o custo do projeto. Quando foi finalizado, foi a obra mais cara da Europa, se eu não me engano, 192 milhões de francos. Lembrando que naquela época ainda não existia o euro, né? E ele fala isso assim, a cada semana eu recebia alguém no canteiro de obras ou no meu pequeno escritório, dizendo assim, Dr. Libeskind, nós precisamos ter tantos buracos vazios no meio dessa obra, Dr. Libeskind, tem como a gente mudar o material de fachada de zinco para pintura, sabe, esse tipo de coisa? E é muito complexo para ele, e ele fala que ele tinha, cada vez ele tinha que ficar repetindo a história do projeto, repetindo a história do projeto, repetindo a história do projeto. A gente já teve oportunidade aqui no estúdio de vencer alguns concursos e a obra foi construída, e eu entendo perfeitamente como é que é. Você tem que constantemente ficar, ó, lá atrás o que foi isso, e vocês aceitaram, blá blá blá, blá blá blá, tudo isso. Outra coisa que eu fico me perguntando do projeto é quantas mil pranchas de detalhamento um projeto como esse não deve ter tido. Nossa Senhora. Então, assim, o Adilson até pode falar, ele ganhou o concurso em 88, mas a obra começa em 93. Então a gente está falando de um gap aqui de 5 anos. Cara, imagine o quanto de detalhamento de projeto não teve isso. Tem as famosas fotos, inclusive eu mandei para o Adilson uma foto dos caras mostrando detalhamento de forro. A caixa de som tem detalhamento diferente. Gente, a caixa de som tem detalhamento diferente. Imagine, né, até você chegar. O custo que uma obra dessa não deve ter tido. Isso são coisas que hoje são mais normais, por exemplo, Maxi, da Zaha Hadid, o Guggenheim de Bilbao, mas tudo isso vem depois disso. Essa obra do Museu Judaico é antes de tudo isso. Então, para mim, é um dos motivos pelo qual ela é muito interessante e muito importante. Tô aqui, me perdoe, tô aqui achando uma informação em alemão sobre o concurso. Opa! Me desviei aqui, vou falar para vocês aí um pouquinho. Então, o júri recomenda vivamente que seja confiado ao autor da obra vencedora do primeiro prêmio, planejamento posterior, de forma a garantir a rápida realização do museu, tendo em conta todas as preocupações funcionais, econômicas, técnicas e artísticas. Então, deve ter tido esse debate mesmo de execução muito forte, né? Uma coisa que eu queria puxar também a respeito, já falando de projeto, é que apesar dele ser uma ampliação de uma edificação barroca, ele a forma, quer dizer, pelo menos no pavimento térreo e ali externamente quando a gente vê, ele não encosta no museu, né, barroco. E a conexão vai ser subterrânea, né, e até a gente podia começar a explicar um pouco do projeto por aí. Então, você entra pelo edifício barroco e aí você no meio do edifício barroco, você acessa uma escada que desce e você dá de encontro com o primeiro eixo. Basicamente, a distribuição do projeto ela é feita através de três eixos que são o que vai nortear aí o museu, digamos. Aí eu não vou saber se é museográfico ou museológico, eu nunca sei, mas o percurso do museu. Então, a gente chega no primeiro eixo, que é o mais importante, o mais longo, que é o eixo da continuidade, que é esse eixo que vai te levar justamente ao museu propriamente dito, né, para você ver a história da cultura judia, a cultura judia, não, a cultura judaica e tudo mais. E tem mais outros dois eixos que são também importantes. O primeiro é o eixo. Aí alguns dizem, a maioria diz que é o eixo do Holocausto, mas já vi também escrito o eixo da morte. O eixo da morte, o outro é o eixo do exílio. No final do eixo do Holocausto, ou do eixo da morte, você tem ali a Torre do Holocausto, que é no final do eixo, você encontra que é basicamente uma caixa de concreto que se ergue até lá fora, e a única entrada de
luz que você tem um rasgo lá em cima. Isso não é descrito em nenhuma, em nada que eu vi falando do projeto, mas assim, eu acho que remete não só, me remeteu quando eu visitei, a você estar quase entrando numa câmara de gás e tal, um campo de extermínio ali. É, vocês tiveram essa sensação também? A sensação que eu tive é que a luz no fim do túnel era muito, muito pequena, né? Então, acho que a sensação que eu tive naquele momento foi essa de não há esperança, né? Não tem muita esperança. E essa, a vontade de sair dali é forte, né? De voltar para o percurso, né? Eu tenho até uma outra coisa que me foi viva. Não é só o rasgo de luz. É porque ali não tem ar-condicionado, não tem climatização. E no dia que eu fui, estava frio pra caramba. Eu fico imaginando também essa sensação de desalento completo, né? Quando você entra num lugar desse. A minha percepção do museu, talvez até um pouco diferente de vocês, porque eu sou descendente de polonês, né? E eu tive familiares que, infelizmente, ficaram na Polônia e sofreram muito por causa disso, né? É uma questão de primeiro a tipologia do museu. Ele me remete muito tipologicamente falando a um museu barroco. Por exemplo, ele não é uma planta livre, ele não é aquele espaço de foyer que você entra e você pode escolher qual galeria que você escolhe, que você vai entrar, perdão. Ele te direciona alguma coisa. E eu tenho dois museus que me vieram na cabeça falando disso, mas existem vários outros, mas todos eles são clássicos. Um deles é o Museu do Louvre, em Paris, e o outro deles é o museu em Florença, deixa eu até... O Uffizi em Florença. Você é obrigado a seguir aquele caminho, até porque ambos os museus são edificações que foram transformadas para serem um museu. Inicialmente eram castelos, eram obras, né, com uma outra tipologia, um outro uso. Mas no museu judaico você é obrigado a seguir aquele caminho. Ah, ok, você pode escolher um eixo e depois o outro eixo. Sim, mas inevitavelmente você vai ter que seguir aquele, principalmente a curadoria das galerias, né? Não dos espaços em aberto, mas o espaço que tem a curadoria, você é obrigado a seguir aquele roteiro que foi montado pelo curador da mostra. E ele, para mim, isso até é um pouco uma crítica, porque ele segue uma curadoria, e eu sei que a curadoria, o que foi montado para ser exposto ali, foi feito depois do museu, né? O museu não foi pensado necessariamente como isso, para isso. Mas ele segue uma linha cronológica. Assim como o Museu de Varsóvia também segue uma linha cronológica, e assim como o Yad Vashem, que é o museu em Jerusalém, que eu tive a oportunidade de visitar todos eles, também segue uma linha cronológica. Mas eu acho que esse museu, na minha visão, ele poderia ser tão diferente de ter a linha cronológica, sabe? Não seguir, é claro que, de novo, ele é o primeiro de todos, né? Ele é o que começa com tudo isso, mas ele tinha um potencial de seguir uma linha um pouco diferente. Primeiro isso. Segundo, em todas as entrevistas que eu ouvi o Libeskind defendendo a obra, ele fala tanto do sentimento, ele fala tanto das emoções, das percepções que ele quer que as pessoas tenham, independente de credo e religião e nacionalidade, etc., que até eu estou fazendo um pressuposto, tá? Que para ele tanto faz, tanto fez o que eles colocaram lá dentro, assim, sabe? Eu acho que para ele o grande manifesto era a obra construída. Até eu nem sabia disso, né, de um dos links que você mandou, é que a obra ficou 2 ou 3 anos sem ter a exposição, até que chegou esse momento que os caras falaram assim, cara, a gente pagou muito dinheiro por isso daqui, vamos colocar alguma coisa aqui dentro.
Mas mesmo sem tendo uma exposição lá dentro, foi o museu mais visitado do mundo, se eu não me engano, nesses 2 anos. Ou seja, a carga do sentimento disso que você falou, né, Adilson, da coisa térmica, da coisa visual, da coisa dos eixos, da coisa dos rasgos nas janelas, etc., ela é muito. Ela transcende, né? Ela aflora sentimentos que são muito interessantes. E é engraçado você ter falado da coisa térmica, porque eu fui 2 vezes no museu, uma vez sozinho em 2015, quando a gente foi finalista no Museu da Bauhaus em Dessau, e a outra no ano seguinte, que eu levei a Laila, né, minha esposa, e a minha mãe. A gente foi para Polônia, viu Auschwitz, todas essas coisas, e na sequência a gente foi para a Alemanha. E o que chamou a atenção da gente, por incrível que pareça, são a forma como as lâminas de zinco na fachada, elas são perfuradas como um container, assim, sabe? Isso foi a coisa que mais nos chamou a atenção, essa relação literal com um vagão de trem, que era onde as pessoas eram transportadas, né, até ir aos campos de extermínio. Então essa relação, assim, para mim foi muito impactante, assim, muito mais do que o vazio com as faces e tal, etc. Até porque isso não foi uma coisa do projeto, isso foi uma coisa da exibição que veio depois, né? Não, e além do, só complementando, a explicar os eixos, né? A gente falou do eixo da morte ou do holocausto, e tem um outro eixo que é o eixo do exílio. E assim como o eixo do holocausto, que é sem saída, o eixo do exílio te dá a oportunidade de você acessar um jardim externo, que tem, se não me engano, 49 placas de concreto que estão num nível inclinado, e que vão representar, obviamente, o exílio do povo judeu. E aí tem é cheio de simbolismo, né? A gente vai falar sempre disso aqui. Uma das árvores é colhida lá, como é que fala? Uma planta de Israel, e aí é um lugar que você não fica estável, né? Por conta da inclinação do piso, né? E tem uma coisa que fala na explicação do projeto que eu achei muito legal, assim. Tanto o eixo do exílio, você vai para um espaço externo, ao mesmo tempo você não consegue sair para fora, né? Você não tem acesso externo ao museu, como se você tivesse preso ali para sempre naquela parte do exílio. Então, simbolicamente também veio essa questão. E aí, se a gente, eu o Caio estava falando, né, de uma coisa do acesso, concordo com ele. Ao mesmo tempo que, como é um museu que eu suspeito que ele quis fazer, que é muito diferente, né, você tem essa proposta completamente. Inclusive, esses dois eixos que a gente falou têm espaços pequenos de exposição, nem é muita coisa. Mas aí, enfim, depois, logo nesse eixo principal da exposição, você sobe uma escadaria gigantesca que você, na verdade, para você começar a exposição, você começa lá em cima e vai descendo, como os museus costumam ser, né? Por exemplo, o Guggenheim de Nova York, ele foi pensado para ser assim: você sobe de elevador e vai descendo. Só que nunca obedeceram essa ordem lá no Guggenheim, você sempre começa de baixo para cima e vai subir. Mas esse museu, você tem a ideia do percurso, né? Você sobe até o topo e vai descendo, encontrando esses espaços que o Libeskind cria. E aí você tem uma coisa com as janelas, assim, tem uma. E aí é um dos museus que tem esse questionamento por conta da forma externa que ele tem, que são esses rasgos das esquadrias que não são certinhas e tal. Você tem as paredes, entre aspas, poluídas ali para que não dão muita chance de você pendurar um quadro, por exemplo, que isso é uma coisa dos museus contemporâneos que os artistas fazem essas queixas, isso existe desde muito tempo. Mas, enfim, e aí os curadores tiveram que se adaptar e fazer um projeto que obedecesse ou que eventualmente pudesse esconder uma parte ali da fachada, né, das janelas, para poder expor alguma coisa. No final das contas, o que vale é quanto de receita o museu vai ter, né? Então, o próprio Lachmann, a gente está falando do Peter Zumthor, né, que é o museu dele em Los Angeles, que já faz mais de 10 anos que está na prancheta, e as paredes também são curvas e em concreto, ou seja, quando você tirar um quadro do lugar, vai ficar um buraco ali, todas essas questões. Mas tudo isso fica em segundo plano, porque
Você está lá dentro e vê os rasgos, cada rasgo te leva para algum, te dá um visual diferente, esse tipo de coisa. É muito interessante. Eu pensei que você ia falar também da geometria das janelas, que aí eu vou dizer que eu acho um pouco arbitrário, sabe, gente? O fato dele, o layout da camada, né, desse layer que ele aplica sobre a fachada, que é a localização de residência, de trabalho de algumas figuras proeminentes, que eram, né, judias na época da Segunda Guerra Mundial, eu acho um pouco forçado. Eu acho que essa geometria ela poderia ser colocada ali e ninguém iria questionar necessariamente. Até porque ele diz, é referenciado no local onde os caras moram. Então, assim, a geometria tem um papel muito mais importante do que o real local onde as pessoas moravam. Principalmente no último pavimento, que é o pavimento administrativo do museu, que tem que ter muita iluminação natural, é o local dos escritórios, né? Então tem essa necessidade. Mas entra justamente nesse ethos, né? Nessa teoria do desconstrutivismo, de você ir sempre aplicando uma camada em cima da outra camada, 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 e o que se resulta disso é uma coisa É um grande explosiva, pavê. né? Exatamente. Que é também a questão dos vazios, né? Não sei se já posso puxar a questão dos vazios, mas se nós olharmos a geometria do museu em planta, ele tem um eixo que ele passa, né, de uma forma retilínea, passando por todos os eixos, e aonde esse eixo passa ali é o local onde tem os vazios. Então, esses vazios, eles remetem há uma figura muito importante no judaísmo, que é justamente a ausência. E é uma intenção do projeto que aquele espaço seja um espaço de, hoje a gente chama de espaço de descompressão, né, um espaço muito falado, mas onde só tem iluminação zenital, é um local que as galerias têm acesso para esse ponto em específico. E eles são envoltos de uma parede de concreto extremamente grossa, também para retomar essa questão bruta, dessa visceral, dessa sensorial que o museu quer repassar. Então, são pontos que eu estava até contando aqui, me preparando para o cast, eu contei mais de 20 camadas em que são sobrepostas uma em cima da outra, assim, sabe? E são todas elas, eu acho que ela tem o seu porquê, apesar de algumas serem mais arbitrárias e outras não, né? Mas elas fazem a soma desse todo que é esse museu, né? Ele não é uma planta, ele é uma panela, assim, um melting pot, que nem a gente diz em inglês, onde você vai colocando uma série de coisas e vai mexendo, e o que sai disso é a planta do museu, né? Inclusive, você passou um diagrama que eu achei muito interessante, que eu não conhecia, que os vazios, eles significavam German, né? A Alemanha cortando ali a história judaica que estava naquele Os local. alemães atravessando a história judaica e E aí. como um vazio mesmo, né? Literalmente como um Sim. vazio. Como nada construído. E aí, você, no meio da exposição, você está passando pelo prédio, aí você tem um blocão de concreto no meio da exposição, uma janela, você até vê, você não sabe o que que é. Eu queria pegar um depoimento da Renata, que a Renata comentou comigo em off, que ela lembra muito da exposição e dos objetos e tal. Queria que você tentasse me lembrar, porque eu lembro pouco, assim, o impacto para mim da arquitetura foi muito alto, e aí da exposição, não que eu não liguei para a exposição, mas eu lembro que, como eu tinha ido no museu do Eisman, do Peter Eisman, um dia antes, eu estava extremamente impactado porque aquele outro museu tinha uma um, era uma um soco na cara, assim, um nocaute de UFC, de tão forte que era. Memorial aos Judeus Mortos, né? Isso foi muito impactante. Aí, quando eu cheguei nesse, eu esperava levar uma outra surra. Só que não. O que aparece no Museu Judaico, pelo menos a parte expositiva, ela é muito da história do judaísmo, dos elementos que você tem ali, da própria cultura. Um amigo meu estava me lembrando que ele lembra de ter visto um quepá que um dos atores de Friends usava e estava lá, enfim. Renata. Eles, eu acho que a
Para mim foi um pouco uma dicotomia assim, entre essa carga de sensações que a arquitetura transmitiu para a gente, né? Estávamos juntos naquela visita, mas o acervo em si me parecia tentar aproximar demais, né? Através de, até de maneiras lúdicas, tinha trechos, né, que eram mais lúdicos, desses símbolos, né, dos objetos, dos hábitos, né, do lavar a mão. Né, a curiosidade, né, do lavar a mão, a outra não pode se sujar com a mão que já foi limpa. Então, todos essas doses homeopáticas sobre a cultura, elas estavam lá também, mas tanto que a gente chama de Museu Judaico, né? Ele é um museu de arte judaica, né? É o nome dele original, Museu de Arte Judaica, mas exposição de arte mesmo, eu me lembro de ter visto menos. Então, não sei se foi o momento também, né, da curadoria lá daquele momento, mas como é que para mim também foi muito confuso, um excesso de informações e uma dificuldade muito grande de absorver. Eu tenho uma memória fotográfica muito boa, eu não lembro onde estavam as coisas, eu não lembro ordem de percurso. Eu acho que eram muitas distrações, né, vou colocar entre aspas, muitas distrações que nós, sobretudo arquitetos visitando, temos, né? Que acabavam levando aquele olhar ali, eu muito curiosa, né? E estava ali morando naquele lugar, então acho que talvez por isso tenha me chamado mais atenção. Realmente, no dia anterior, a gente tinha tido um momento ali de contato muito forte, né? Sobretudo com as correspondências das crianças, né? Sobre esse vazio que o Caio falava, essa ausência é muito importante, é muito visível em vários memoriais, mesmo que por pequenos, menores que sejam, dentro de Berlim, essa palavra dessa palavra ausência, essa questão do vazio é sempre muito muito forte, né? Porque foi uma ruptura nas famílias, foi uma ruptura muito muito severa por muitas vezes, né? E aí a sensação que eu tive era isso, era do excesso às vezes, de momentos muito lúdicos, talvez para equilibrar para as faixas etárias, né? Diversas ali. Mais uma sensação de muita informação, talvez também, como o Caio estava falando, porque estava sendo o primeiro ali, né, que ia começar a contar essa história toda. Mas sem o acervo bastaria para contar essa história. Com algumas notas informativas, talvez, eu acho que seria. É muito forte, as metáforas são muito, muito densas ali, então acho que preciso de pouca explicação para quem conhece a história, pelo menos, né? Essa museografia, ela se repete em praticamente todos os museus judaicos que eu visitei. E daí a Renata falou uma coisa bem interessante, né, disso. Ele é um museu judaico, ele não é um museu da história dos judeus na Segunda Guerra Mundial especificamente. Tanto é que Sim. a história da Segunda Guerra Mundial é uma área específica, é um ponto específico ali. Mas, por exemplo, no Museu de Varsóvia, ele também começa exatamente da mesma forma. Começa da questão bíblica do povo de Israel. Eles têm um momento, ambos, tanto de Berlim quanto de Varsóvia, falam como, se não me engano, já no ano 1000 ou 1100, começa a haver uma onda antissemita na Europa, muito forte. E já desde então, a Polônia foi o país que acolheu os judeus mais. Então, desde o ano 1000, se eu não me engano, ou 1100, né, se eu estiver falando alguma, eu não me lembro perfeitamente, se alguém tiver mais conhecimento que eu, por favor, me corrija, mas já foi um local onde era considerado como um safe haven, né, um local onde as pessoas seriam bem-vindas, independente da sua religião. E então ele conta toda essa trajetória histórica dos judeus. E até para não ser justamente um museu com relação à história da Segunda Guerra, no Museu Judaico de Berlim, se eu não me engano, inclusive é um espaço muito pequeno, né? O de Varsóvia é um espaço um pouco maior, até pela carga histórica, né, de Varsóvia. Mas é realmente um espaço muito pequeno. Então ele tem essa questão didática. Aí é que vem um pouco da minha crítica, porque o edifício, ele é. O edifício leva para uma carga não
total judaica. Ele leva para uma carga dos judeus naquele momento histórico e naquele local específico, né? Então, inclusive, quando, por exemplo, a Renata falou da parte inicial ali, que fala da inserção, introdução da cultura judaica para os que não conhecem, as paredes são em concreto, pintura preta, vermelha, ou seja, tem uma coisa um pouco que não combina, sabe? Mas faz parte do processo, né? Até porque a mensagem do Libeskind era justamente essa mensagem. Ah, e não é fácil, né, gente? Eu, como polonês, eu posso chamar um outro polonês de polaco. Um polaco fazendo o projeto da vida dele em Berlim, né? Então ele quer justamente colocar toda essa carga histórica que ele tem. Eu usaria uma palavra em alemão, seria o Zeitgeist da época, era isso mesmo. E eu digo que ainda é, até hoje, né? Porque veja, o projeto do Peter Eisenman também é a topografia do terror, apesar de ser uma arquitetura extremamente sutil e limpa. Quando eu olhei aquilo pela primeira vez, eu falei assim: nossa, o Mies fez um outro projeto em Berlim, ou é um projeto do Mies que está sendo construído agora, assim, para você ter uma ideia de tão limpo que ele é. Mas a exposição dentro da topografia do terror, daí sim é um soco na cara, porque é a história do Partido Nazista de 33 a 45. Então daí realmente Bicho pega, né? é uma carga muito, muito Penso, né? pesada. O Museu da Topografia do Terror, ele está localizado aí, está no cerne, né? Está em cima Exatamente. do que era o bunker, naquela, né, onde realmente as bombas se concentraram ali. E acho que esse destaque daquela construção que está em cima de escombros, né? Aquele cascalho que está ali ao redor, eu acho que é uma. Deixa eu contar uma coisa para vocês que está aqui acima disso tudo, né? É um lugar que uma carga também é histórica tão pesada. Quando eu tive lá com meu pai, que é super fã de história e tal, a gente se dedicou várias horas ali. Logo depois, quando a gente saiu, a gente ficou cerca de umas 3 horas sem. A gente não conseguia conversar. Ficou um silêncio, que a gente não tinha fome, não tinha sede. A gente ficou andando por Berlim sem falar uma palavra. Que ali realmente a história vem de cabo a rabo, né? Até o julgamento de Nuremberg. É esse museu que é feito pelo Peter Zumthor, e ele, inclusive, apesar de toda essa questão que a Renata falou, ele inclusive fica do lado, literalmente do lado do muro. Então você sai dele e você tem todo o muro, uma seção do muro que foi mantida, né? Quebrado, umas partes faltando e tal. Então tem a carga da Segunda Guerra e tem a carga da Guerra Fria também. Tem sobreposição de camadas ali absurdas, né? Porque tem bunkers, não, tem dungeons, estou tentando lembrar a palavra, masmorras da Gestapo. Tem masmorras da Gestapo com, né, um muro de 65, 61, 65, com a história ainda da Segunda Guerra. Então ali tem uma sobreposição de camadas bem, bem doida. Mas eu queria começar a gente conversar dos finalmente aqui, um pouco para falar primeiro do legado que o museu trouxe e também de como o mundo da arquitetura estava mudando, ou o cenário depois daquilo veio a se encontrar com várias outras coisas que a gente tem hoje como consequência, né, as redes sociais, enfim. E a gente podia falar um pouco disso, primeiro do legado do museu, né, o que veio depois do Museu Judaico, né, e que influenciou a criação de outros vários museus, não só do Libeskind, mas de outros arquitetos também. Queria primeiro comentar das outras obras do Libeskind, né, como era uma das primeiras obras, ele vai ser chamado para várias outras que têm essa carga simbólica muito forte. Primeiro, ele extrapola essas questões à forma, né, ele vai ser considerado um dos deconstrutivistas e vai aplicar essa mesma linguagem que eu acho, né, se você for olhar, né, logo depois da construção do Museu Judaico, são linguagens parecidas, né, você tem uma questão com a linha, com essa quebra da geometria, que é muito forte no trabalho dele, que eu acho que hoje em dia ele está um pouco mais liberto disso, pero não mucho,
Mas a gente vê outros vários museus feitos pelo Beskind, inclusive o principal projeto depois do Museu Judaico vai ser o Ground Zero, que a gente já falou aqui, né? Em um episódio que a gente falou sobre os 10 anos do 11 de setembro, né? E essa carga simbólica vai ser muito, vai estar muito presente nos projetos do Beskind. Eu fiz arquitetura, cursei arquitetura entre 2003 e 2008. E eu, quando estudante de arquitetura, eu tinha duas paixões assim enormes. Uma delas era o desconstrutivismo, era extremamente apaixonado pelo desconstrutivismo, e outra pelo brutalismo, por mais incrível que pareça. Então, o máximo de explosão de sentimentos e o mínimo de explosão de sentimentos, né? Estudando para esse cast, tem algumas coisas que me chamaram. Eu admiro o Libeskind pela história de vida, por ele ser um. Eu acredito, eu considero ele um vencedor, o cara que conseguiu fazer o que ele fez, um vencedor. O Rafa sempre diz que ele, antes de morrer, ele vai ganhar um Pritzker, né? É, pois é. Mas uma das coisas que eu descobri na pesquisa para o cast de hoje é que ele, apesar das geometrias bem pouco usuais e cada vez menos usuais, né? Então, por exemplo, um exemplo no Museu Judaico de Berlim, por mais que a gente tenha essa geometria em zigue-zague, mas todas as paredes são verticais. Então, a partir disso começa a haver a angulação das paredes, ou seja, é mais uma camada que entra na obra dele, né? Mas apesar disso, ele tem uma preocupação muito grande de ter uma arquitetura com materiais enraizados na cultura local. Isso é uma coisa que eu já tinha visto, mas nunca tinha percebido. Isso é uma coisa que me fez dar uma estrelinha para ele, no meu conceito. E eu gosto sempre de pegar o contraponto, por exemplo, do Peter Eisman, da obra que ele fez na Galícia, em que é uma região extremamente rochosa e as pedras que estão na fachada vêm do Brasil, o que para mim não faz o menor sentido, né? Então, essa preocupação, inclusive, do Libeskind, apesar da complexidade geométrica, mas ela sempre procura ter alguma coisa, alguma comunicação com o local onde ela é inserida. Dito isso, eu acho que este projeto foi um divisor de águas na história da arquitetura mundial e principalmente um divisor de águas na história do desconstrutivismo. Eu acho que o que se estava fazendo antes e quem estava liderando o que se estava fazendo antes era o Peter Eisman. A mesma utilização de camadas, desses layers e tal, mas geometricamente falando, não tão apurado ou com um senso estético não tão evoluído, apesar de que eu sou um grande fã do Peter Eisman. Por outro lado, depois dessa obra de 88, se eu não me engano, aquele primeiro concurso que a Zaha Hadid ganha na Ásia, que é junto com um outro concurso que ela ganha em Glasgow, se não me engano, que é um projeto que ela teve que fazer várias alterações do projeto, no final das contas não foi construído, se eu não me engano, também é mais ou menos desse mesmo período. E eu dei o um exemplo do Maxi, da Zaha Hadid em Roma, né? Eu vejo muitas relações do Maxi com o Museu Judaico de Berlim, muitas relações. Na forma como ele se mexe, que daí na Zaha Hadid há então uma organicidade, né? Então há as curvas em vez desses ângulos retos, etc. Mas eu, na minha visão, há essa evolução do design da arquitetura como um todo. Por outro lado, há uma. Eu vou até dizer que até um pouco demais, assim, sabe? Porque eu ouvi uma série de entrevistas deles e em cada entrevista ele puxa uma coisa diferente para defender tal coisa no projeto. E aqui eu me identifico muito porque quando eu era estudante eu sempre fui um péssimo desenhista, então eu compensava minha capacidade muito pobre de desenhar com colocando o máximo que eu poderia colocar de conceitos teóricos no negócio, assim, sabe? E para uma obra como essa, que já tem 20 anos, ou seja, ele foi entrevistado no passado pela Deutsche Welle, e ele continuava colocando coisas em cima, assim, não precisa, cara, não precisa, já tá bom, já tá bom do jeito que tá, assim. E eu diria que, falando do Libeskind como um todo, mas falando da tipologia das edificações, e não só os museus, assim como os pavilhões,
e outras edificações que tentam fazer jus à história do povo judaico que sofreu tanto na Segunda Guerra Mundial, principalmente na Segunda Guerra Mundial, é como se ele tivesse criado uma linguagem a ser seguida. Então, praticamente todos os projetos que eu vi. Então, eu citei aqui o Museu de Varsóvia, que é feito por um escritório finlandês, em que os arquitetos não são judeus. Vou até tentar ler o nome aqui, Ladelma e Malamaki. Assim, tem muitos elementos que são puxados do Museu Judaico em Berlim. Ele é o contrário, ele é uma caixa, né, praticamente fechada, e ela é escavada, mas assim, os conceitos de se escavar, enfim, todas essas coisas. Por outro lado, Yad Vashem, que é feito em Jerusalém, que são os três museus judaicos que eu visitei, e visitei vários outros pavilhões, mas os museus são esses, que é do Moshe Safdie, que para mim é junto com o Montreal, a edificação residencial que ele fez em Montreal, são as melhores duas obras do Moshe Safdie. É de uma sutileza tão grande, é um triângulo que está embaixo da terra e ele se abre em direção se eu não me engano, em direção à Polônia. Eu posso estar enganado, mas se eu não me engano, em direção à Polônia. E ele é todo embaixo da terra, um escuro, e você vê aquela luz no final e você vai andando em direção à luz. Ou seja, todo essa forma de se fazer, ela é uma consequência do Museu Judaico, do Libeskind. Se eu não me engano, o projeto do Ajay, também em Londres, tem essa coisa de você ir para baixo da terra, pouca iluminação. Ou seja, ele criou esse roteiro do que os arquitetos têm que fazer até certo ponto, mas ele também criou um roteiro do que as pessoas esperam do que que um museu judaico ou um pavilhão seja, sabe? Isso é muito importante. São pouquíssimos os edifícios que conseguiram fazer isso na história da arquitetura, né? Eu já puxo até para outro lado a questão da relação com o edifício antigo, que eu acho que ele também provoca na gente, né? Com o Museu de História, Museu de Guerra de Dresden, né? Com essa própria relação do edifício barroco, eu acho que é uma provocação que me leva também a uma citação do Paulo Mendes da Rocha, que fala que a edificação também, muito engessadinha, ela não vai ter muita utilidade, né? Então, como é que a gente costura isso tudo? Eu acho que para mim, o que eu vejo muito e tenho observado nas obras do que sempre me suscitam essa curiosidade nas obras do Daniel Libeskind, é de como é que ele consegue promover esse encontro de novo, né? Então, com o sítio, seja, né, ignorando como os outros 164 concorrentes, seja provocando esses olhares, né, das janelas pseudo-aleatórias aí, seja fazendo essa conexão e cobrindo o pátio do próprio museu anos depois, né, a gente teve essa oportunidade de ver isso lá também já executado, né, do pátio do edifício barroco. Então, essa relação que também o Foster faz do Museu Britânico. Então, essa extensão, né, de contemporaneidade para dentro do edifício antigo, dando novos usos. O Museu de Dresden é chocante, assim, né? Para a gente que está aqui, né, aqui com pensamento no Brasil, um patrimônio muito engessado ainda. Me lembro como é que isso me fez um link também com a Estação de Estrasburgo, na Alsácia, que encapa o edifício inteiro para criar uma expansão, toda ela de vidro. Então, de manhã, ela é um edifício de vidro, de noite ela é um abajur que mostra a construção por trás. Então, acho que todos esses toques, né, de possibilidades novas que a gente às vezes não tá habituado, acho que para mim o que me toca mais nas obras dele é esse ver um pouquinho além do que eu pelo menos consigo enxergar, né? Eu queria só citar uma questão histórica aqui, né? Já que a gente veio afunilando, quando a gente começou o cast, a gente veio afunilando para falar de Berlim, pós-modernidade e tal. Eu acho que também vale a pena citar que depois do Museu Judaico, não necessariamente por conta do Museu Judaico, a arquitetura ela se tornou globalizada. E aí você vê o Libeskind construindo em Berlim, começa a construir em Nova York, em outros lugares do mundo. E os seus parceiros também, os desconstrutivistas, fizeram muito sucesso, né?
curso está aí até hoje, Peter Eisman, Frank Gehry, então, ele se popularizou por conta da sua arquitetura espetacular. E aí eu vejo que essa pauta da forma, ela já passou. Né? A gente aqui discute muito a questão da sustentabilidade, materiais locais, vernacular, né? Essa pauta está muito mais assim, nas faculdades e nas questões da arquitetura do que necessariamente da forma, mas isso marcou, e eu falando pessoalmente, marcou minha geração, que viu esses caras ganharem muito corpo e vi também como essa arquitetura cada vez mais ficou extremamente global. Inclusive, arquitetos brasileiros também começaram a pegar um pouco dessa vertente de construir em outros lugares, enfim. A gente hoje, os arquitetos têm essa possibilidade de construir no mundo inteiro. E aí eu vejo muito, muito esse lado, assim, de como essa época foi efervescente nesse sentido, de terem os principais ícones e os deconstrutivistas estavam na frente, e de como hoje a pauta... Até se a gente for lembrar, né, a gente muito discute aqui do Libeskind, que a gente pode ganhar o Pritzker, provavelmente, pode ser que ele ganhe mais para frente, mas não é essa pauta. Né? Se a gente for pegar o que tem ganhado, né, o que tem sido valorizado na arquitetura, não é, felizmente ou infelizmente, aí não estou colocando juízo de valor, não é mais a pauta da arquitetura hoje em dia. Né? Se a gente for pensar, talvez, alguns anos atrás, o Libeskind tivesse ganho, né? Mas, enfim, hoje... Talvez ele demore a ganhar, ou talvez nem ganhe nunca mais, enfim. É uma questão também que fica para a gente levantar aqui. Então, só uma curiosidade então, que a gente pode contar é que eu visitei esse museu com a Renata e com o Rafa, né? E no dia a gente estava finalizando a exposição, aí eu tô vendo, cadê o Rafa? O funcionário já querendo mandar a gente para fora, porque já eram 18 horas, né? Então tinha que encerrar. Eu vou te contar do meu ponto de vista, assim, eu tô olhando, cadê a Renata? Cadê o Rafa? Tem que ir embora, não sei o quê, tá fechando. Aí os dois, assim, burburinho, olhando para um lugar, assim, o que tá acontecendo, Renata? Aí a Renata, Libeskind tá ali. Hã? Libeskind tá ali. E aí tem um pequeno registro de uma... Eu tinha um Nokia N95 da época. Eu fiz um vídeo. Adivinha quem tá ali? Libeskind. Parece coisa de filme, né? Mas a gente tá aqui, o Libeskind tá ali. E é isso, cara. Mas, cara, o Libeskind é um borrão. A gente não vai conseguir provar quase nunca. A gente tem uma foto. Eu e o Rafa, acho que a gente tem uma foto. A gente conseguiu fazer um selfie quando não tinha câmera, né, de selfie, mas a gente conseguiu registrar. Selfie sem o Libeskind saber, né? Sem o Libeskind saber. Eu pedi ao funcionário mais 5 minutinhos, se ele podia autorizar a nossa presença, porque o autor do projeto estava ali, né? Então ele autorizou a gente ficar, mas contanto que vocês fiquem quietinhos, porque eles estavam gravando algum documentário, alguma entrevista ali dentro, e aí depois a gente ficou tentando tietar, ver se ainda conseguia encontrar com ele, mas não aconteceu. Mas foi a experiência, acabou sendo ainda mais especial de pisar na sala junto com ele, né? Então a Dilson perdeu um pouco, ele foi chegando, não estava entendendo o que estava acontecendo, mas o burburinho era o Libeskind dando entrevista lá debaixo dos holofotes. Quando eu estava em Milão, ele foi fazer uma fala, mas eu tinha um exame no dia e eu não pude ver. Mas eu tinha uma colega que era polonesa e ela foi. E ela falou que ele é um cara extremamente carismático, extremamente simpático. E eu tive essa impressão também vendo todas as entrevistas pro cast, como ele é um cara carismático, né? Um carinha, gente boa, né? Tive essa impressão também, quando estivemos lá. E ele é bem baixinho também, ele é pequenininho, assim, muito pequeno. Ele é mais baixo que o Renato, né? Aí quem tem lugar de fala sou eu, né? É mais baixo que você, Renata? Não, acho que não. A gente deve ter igual. Bom, deixa a gente então fazer a nossa rodada de dicas de hoje do episódio. Caio, você está com essa dica aí? Então, eu tenho algumas dicas. A primeira, eu passei, né? Na Amazon, tentem pegar todas as publicações do Libeskind, até pela questão arquitetônica, mas pela questão gráfica. É realmente de uma coisa, assim, sensacional.
Esse em específico chama Without Plan, que é um projeto experimental que ele fez para Berlim, mas tem vários outros, City on the Edge, se não me engano, é outro plano para Berlim, enfim, várias outras. Essa é uma dica. A segunda dica, a gente falou tanto de desconstrutivismo, eu queria trazer aqui, e até fui ali na minha biblioteca trazer, são alguns livros da questão teórica por trás do desconstrutivismo. Esse aqui é o Poética do Espaço, né? Poetics of Space, do Gaston Bachelard, e aqui a gente tem o Merleau-Ponty, né? Grande amigo do Peter Eisenman, que ajudou muito na questão teórica por trás do desconstrutivismo. Importante dizer isso, que o desconstrutivismo era um estilo, ou enfim, algumas pessoas não consideram como estilo, mas extremamente enraizado na teoria, né? Aqui também eu já passei essa dica para o pessoal no outro cast, é um livro chamado O Vazio, do Fernando Espuelas, onde ele explora com diversos estilos na história da arquitetura. O vazio ele é um ponto muito importante, desde o jardim japonês, a arquitetura miziana, etc, etc. E por último, e eu termino, que eu prometo que esse é o último, é uma série do Netflix chamada Batalha Bilionária, o caso do Google Earth. Não sei se vocês já assistiram, mas eles defendem que o Google Earth, de fato, foi inventado por dois jovens em Berlim, e daí o Google tomou essa tecnologia para fazer o Google Earth. E eles explicam justamente como que é a cidade de Berlim logo depois da queda do muro. Então, os jovens, o começo do movimento rave, o começo do movimento punk, como estavam surgindo os primeiros hackers e todas essas coisas. É extremamente interessante entender essa janela assim, temporal no que era a Alemanha e o que era Berlim naquela época. Muito bom. Renata, sua dica? Estou com a minha dica aqui, então vou deixar um link para vocês também. A gente falou dos IBAs, né? Eu falei um pouquinho deles aqui, de como é que eles se estendem. Também só tem versão em inglês e alemão. Alemão, todo mundo é fluente aí, eu acho que fica fácil. Inclusive, falar o nome IBA é bastante fácil, né? Então, eu vou deixar o link aí, o Adilson e o Rafa vão disponibilizar para vocês, para vocês conhecerem um pouquinho como é que são esses movimentos, esse debate. Então, acho que fica ele aí, para a gente ver como é que ele tem que ser linear, né? O debate ele não pode ser pontual, ele tem que ser continuado. E acho que o que eu mais experienciei, né, tanto do mestrado como das vivências de Berlim, foram esse engajamento muito forte das pessoas com as vontades deles, né? Então, acho que esse trazer a população e deixá-los pensar a cidade junto, de baixo para cima, né, um bottom-up, eu acho que é o que está acontecendo de boas práticas por aqui. E eu acho que fica essa dica aí para a gente, quem sabe, importar para o Brasil. Bom, minha dica, a gente pesquisou bastante para fazer esse episódio e tem algumas que eu queria dar aqui. Primeira é que tem um mini documentário a respeito do Museu Judaico, a gente vai deixar o link, está disponível no YouTube. É uma série feita pelo Centro Pompidou. Ela não é uma série nova, é uma série mais antiga, mas é 25, 30 minutos que explica bastante sobre a arquitetura do museu. É bem legal. Eles usam uma maquete, enfim, a gente vai deixar o link na postagem. Bom, e tem também eu achei muito interessante nas nossas pesquisas um site com uma exposição na Galeria Berlinense, que é a exposição Anything Goes. E lá ele tem um vídeo mostrando, fazendo um tour virtual sobre o que é aquela exposição, explicando como é que foram as iniciativas urbanísticas e arquitetônicas que aconteceram na década de 1980 em Berlim especificamente. O site está em inglês. O tour virtual está em alemão, mas tem legenda em inglês. Tem um pouquinho de dificuldade para quem aí não entende o inglês, mas vale muito a pena. Indico demais para quem for fluente em inglês ou para quem saber um pouquinho, para pesquisar aqui. Inclusive, o site é muito rico com outras informações. Então, fica a minha dica. O site a gente vai deixar na postagem, porque, enfim, o link aqui é meio longo, mas a exposição Anything Goes na Berlinische Gallery. Bom, então, depois das dicas, deixa eu me despedir aqui dos dois, agradecer primeiro a Renata, primeiro as damas. Renata, muito obrigado por você ter disponibilizado seu tempo aí, um tempinho aí na França, para conversar com a gente. Obrigado.
Sigam contando comigo, estou por aqui. À medida que eu for recolhendo novidades também, eu vou compartilhando com vocês. Uma alegria estar com o Caio aqui, aprendendo horrores, né, com esse olhar treinado, né, cotidiano aí, que eu estou um pouquinho afastada da arquitetura, do objeto arquitetônico. Então, estar com ele aqui, estar com você, Adilson, também, é sempre muito bom. Obrigada. Bom, Caio, obrigado. Volte mais vezes, seu danado. Você está fugindo muita raia. É só me convidarem. Não, eu tô brincando, porque o Adilson me convidou algumas 3 vezes e eu não podia, mas dessa vez eu pude. E tendencialmente daqui para frente eu posso mais. Então, podem me chamar. Renata, muito bom compartilhar esse espaço contigo. Aprendi bastante também. E é um tema muito, muito importante pessoalmente para mim. Então, obrigado pelo convite, gente. Bom, Beijão para então é vocês. isso. Beijo para vocês. A gente volta daqui a 15 dias com mais um episódio para vocês. E até mais.